Não, é o Woodstone. É o Woodstone. Você é aquele penteiro. Olha o Marcão tirando fotografia. Filmando. Não, estão fazendo. Estão filmando aqui para mandar pro Sidney que pediu. Ah, o Sidney. Tá perdendo. Ah, não, manda um tchau pro Sidney. Tá perdendo. Sidney, um abração, primo. Só para fotografar, depois você vai embora, né? Acabado de acabar a zona. Eu posso filmar nunca, ninguém merece. Já me pegou com medo.